Se comparar a Facen, isso você já sabe, com uma estrutura de ponta, professores renomados e ensino focado na prática, a Facen tem 9 cursos que vão te fazer avançar na carreira e mudar de vida, vê só. Conhecer a estrutura da Facen foi uma das experiências mais completas que já vivi. Laboratórios com a mais alta tecnologia, hospital conveniado exclusivo, 2 centros de saúde, fazenda escola e academia própria fazem da Facen o maior complexo educacional da área da saúde na Paraíba. Eu escolhi odontologia, mas você tem mais 8 opções de curso que vão te fazer avançar na carreira. Vem ser Facen. Acesse agora facen.com.br e faça seu vestibular online gratuito. Você pode escolher entre enfermagem, farmácia, odontologia, fisioterapia, educação física, psicologia, radiologia, agronomia ou medicina veterinária. E se tiver alguma dúvida, entre em contato pelo WhatsApp 993-920134. O mercado mudou, invista em você, vem ser Facen. E olha, foi divulgado hoje.